Capítulo 1. Tenho 90 anos ou 93, uma coisa ou outra. Quando temos 5 anos, sabemos até os meses de nossa idade. Mesmo por volta dos 20, sabemos quantos anos temos? Tenho 23, dizemos, ou talvez 27. Mas quando chegamos aos 30, Algo estranho começa a acontecer. A princípio, é um mero sobressalto, um instante de hesitação. Quantos anos você tem? Ah, eu tenho. Você começa confiante, mas depois para. Ia dizer 33, mas não é essa sua idade. Você está com 35 anos. E isso incomoda, pois você fica imaginando se não é o início do fim. Claro que é. Mas ainda faltam décadas para você admitir isso. Começamos a esquecer as palavras. Elas estão na ponta da língua, mas, em vez de simplesmente saírem, permanecem ali. Subimos a escada para buscar alguma coisa e, quando chegamos lá em cima, não lembramos mais o que estávamos procurando. Chamamos um filho pelo nome de todos os outros e até pelo nome do cachorro antes de acertar. Às vezes esquecemos em que dia estamos e, por fim, o ano. Na verdade, não é que eu tenha esquecido, simplesmente deixei de prestar atenção. Passamos um milênio, disso eu sei. Tanto barulho por nada, todos aqueles jovens chiando de tanta preocupação e comprando comida enlatada porque alguém teve preguiça de deixar espaço para quatro dígitos em vez de dois. Mas isso pode ter sido no mês passado ou há três anos. O que importa? Que diferença há entre três semanas, três anos ou até mesmo três décadas de purê de ervilha, mingau e fraldas geriátricas? Tenho 90 anos ou 93, uma coisa ou outra.